Olá, Paranatinga, boa tarde a toda, né, minha querida população, em especial a comunidade indígena, né, Bacairi, do qual nós vamos discutir agora, falar um pouquinho de um projeto muito importante, onde a gente está conseguindo, né, depois de muita luta, de vários anos, a gente está conseguindo, né, implantar uma ponte, ou seja, o projeto, né, já está pronto. Eu estou com o projeto aqui em mãos da ponte, né, aonde vai ser implantada no Rio Caiapó. É uma ponte que ela vai trazer muitos benefícios para a comunidade Bacairi, principalmente em questão de trafegabilidade, né? Nós sabemos que os nossos irmãos indígenas moram a 100 quilômetros, né, da sede do município e tem um transtorno muito grande, onde eles andam, né, pela MT-130. E, com isso, a preocupação nossa, do vereador Cori e também da Câmara Municipal, né, de vereadores, é o trânsito pesado, né, que os nossos irmãos indígenas enfrentam no dia a dia, com possibilidade aí até mesmo de acidentes, né? Então, pensando nisso, a gente vem trabalhando esse projeto já há anos. Eu sou um vereador já por 3 mandatos, né, aqui na Câmara Municipal, representando Paranatinga. E assim, a gente preocupou ao longo desses anos em trazer esse benefício, né? Conversando com a comunidade nos relatou que seria de muita importância, né, esse benefício de uma ponte para diminuir distância, né? Principalmente distância. É 40 quilômetros que vai ser reduzido a hora que a gente implantar essa ponte. E, graças a Deus, nessa gestão, eu estou sendo feliz, né, nesse projeto, né? Porque o prefeito também, Marquinhos, já abraçou com muito carinho, né? Nós já estivemos em loco nessa ponte, o vereador Cori, o presidente da Câmara, Cicinho, também, que é um representante nato, né, da nação Bacairi, é um vereador que teve muito apoio na comunidade Bacairi e ele está cumprindo o seu compromisso, né, de representar também aquela comunidade. Então, nós estamos trabalhando incansavelmente esse projeto. Ele já está pronto, assinado pelo engenheiro, né, doutor Manuel, e eu acredito que assim que ele chegar na FUNAI, né, esse projeto, já para a questão de deliberar, né, a questão da SEMA, nós temos também essa questão da SEMA, que tem que ser liberado, né, um projeto que vai ser apreciado pela FUNAI, e eu acredito que a parte da prefeitura já está pronta, né, porque o prefeito já autorizou fazer esse projeto e nós já vamos encaminhar ele para a FUNAI. Assim que a FUNAI fazer a análise deles também, né, para fazer a liberação da questão da SEMA, eu acredito que já iniciará, né, essa grande obra, que é essa ponte no Rio Caiapó. Ela é no sentido AMT-499, né, onde passa pela bica d'água na Fazenda Cachoeirão, no antigo ali, a fazenda do senhor Bernardino Bezerra, né? E eu estou muito feliz, porque um projeto desse vai trazer muitos benefícios, né? Não só para os nossos irmãos indígenas. Nós sabemos que a nossa região é uma região muito produtiva e está crescendo a cada dia. E por que não? Daqui um pouco, nossos irmãos indígenas também começam a produzir, começam a plantar, porque nós temos terra, graças a Deus, nós temos mais de 60 mil hectares, que é as terras indígenas Bacairi, e com essa extensão territorial que eles têm, com essa nova visão do governo federal, o nosso presidente Bolsonaro, de querer atingir também as comunidades indígenas, né, dando a oportunidade para que eles possam plantar, ou por que não essa ponte, ela não vai servir para o futuro, né, para trazer aí os benefícios aí para a nossa comunidade Bacairi. Então, eu quero aqui deixar o meu abraço, o meu carinho à comunidade Bacairi, que sempre me recebeu com muito carinho, me apoiou sempre nas minhas 3 eleições que eu disputei. Eu sou muito grato à minha comunidade. E, por isso, eu vou lutar a cada dia para que mais benefícios a gente possa implantar ali, naquela região e na comunidade Bacairi. Muito obrigado a todos. Que Deus possa, assim, abençoar a cada um de nós.